Mestre Derivan apresenta Tributo a Degroff, chamados Martinis modernos. Vamos apresentar aqui o Passion Martini. Vamos começar. Gelo na taça, para previamente gelar essa taça. Em seguida, gelo na coqueteleira. E vamos lá, 40 ml de vodka. ml de curaçao tripe seco. Vamos dar um toque com cali maracujá, tipo 5 ml de cali concentrado. Depois suco natural de maracujá, 30 ml. Bater bem dessa forma. Depois vamos realizar uma coagem dupla na taça previamente gelada de martini dessa forma. Para finalizar, nós vamos colocar uma colher de polpa de maracujá. Fashion Martini.